Você adiciona efeitos sonoros nos seus vídeos? E pior que dá um trabalho do caramba colocar camadas e camadas nos seus filmes e mais trabalho ainda você achar o efeito correto, cara. No Arenimore. Já tá rolando uma ferramenta incrível que tá fazendo isso automaticamente para você. Bom, ainda não é perfeito, mas economiza muito tempo e a tendência é só melhorar. E se eu fosse você, eu já estaria usando essa ferramenta agora. Comenta SFX que a gente manda o nome da ferramenta para você.